Olá, crianças da educação infantil. Proveroca está aqui mais uma vez para falar de arte. Espero que vocês estejam bem e que estejam dispostos a fazer uma estrelinha linda que a Proveroca vai ensinar hoje. Essa estrelinha é uma estrelinha de Natal que a gente vai aprender a fazer. Pode ser desse tamanho, pode ser menorzinha, sabe? E pode ser também de vários papéis. Papel ofício, qualquer papel que você tiver em casa. Papel ofício, cartolina, qualquer um. A Proveroca está fazendo esse dourado porque tem tudo a ver com a história que eu vou contar e também porque eu tinha bastante desse papel dourado e agora na época de Natal, né? A gente usa ele. Bom, vamos então começar com a estrelinha falando, contando a história da estrelinha. Há muito tempos atrás, numa noite bem escura, apareceu uma estrelinha como essa, dourada, brilhante, que chamava a atenção de todo mundo por ela ser tão reluzente e de tamanha beleza. Nessa época, todo mundo olhou para o céu, admirado com a beleza daquela estrela. E também em três lugares diferentes, na Ásia, na África e na Europa, ela também chamou a atenção dos três reis magos, que viram essa estrela tão brilhante, tão diferente no céu, que eles decidiram seguir o brilho da estrela para ver até onde ia dar aquele brilho da estrela, porque eles achavam que aquilo podia ser uma indicação de alguma coisa, né? Aí eles resolveram seguir. Pegaram seus camelos e foram para o deserto. Andaram várias noites pelo deserto em direção daquela luz, daquela estrelinha. Quando eles saíram de cada lugar, eram lugares diferentes, um de cada lado. Mas eles se encontraram na frente de um casebre, todo iluminado pelo brilho da estrela. Naquele casebre, eles encontraram também um bebezinho recém-nascido, sua família e alguns animais. Eles, quando chegaram perto desse menino, que irradiava um amor tão grande, uma paz tão grande, que tudo ali perto, os animais, todo mundo ficava assim, encantado com aquele amor e com aquela paz que vinha daquele menino. Os três reis magos também receberam esse amor e logo perceberam que aquele menino, ele era diferente, ele era especial. Então, ele era o filho de Deus. Era o menino Jesus, filho de Deus. Eles perceberam que aquele menino era realmente o filho de Deus. Eles então entregaram para os pais do menino presentes. Baltazar, que veio da África, entregou mirra, que são essas pedrinhas aqui, ó, que simboliza que ele vive para sempre. É um símbolo da imortalidade. Ele vive para sempre. Aqui é a mirra, que eles entregaram de presente para Jesus. São essas pedrinhas aqui, Baltazar. O ouro, quem entregou foi Melquior, ele veio da Europa. O ouro representa a chegada de um novo rei, representa o Filho de Deus. Então, ele entregou essa pedra de ouro de presente para o menino Jesus. E por último, Gaspar, que veio da Ásia, entregou o incenso, que representa a espiritualidade. Ele é cheio do Espírito Santo de Deus. Aí entregou o incenso. Todos ali ficaram felizes com a presença, né, dos três reis magos, dos presentes. Aí eles resolveram fazer uma ceia de Natal. Arrumaram uma mesa e colocaram os alimentos que os
os reis magos trouxeram na viagem pão, azeitona e queijo. E fizeram uma festa de Natal tão linda, mas tão linda, tão cheia de amor, tão simples. Foi a maior festa de Natal que já se tem na história. Foi essa primeira festa de Natal do Menino Jesus, que foi muito simples e muito cheio de amor. O que mais tinha era muito, mas muita paz e muito amor. Então, nos tempos que nós estamos vivendo agora, a gente pode fazer a festa de Natal igual a do Menino Jesus, com poucas pessoas, com os nossos animaizinhos, com muita paz, com muita saúde, e agradecer ao Menino Jesus tudo que a gente tem de bom, né? A nossa casa, a nossa família, o nosso alimento, os nossos amigos, e distribuir muito amor, muito amor. Então, agora a gente vai fazer a nossa estrelinha. A Pró trouxe os papéis, a gente vai começar agora a fazer a nossa estrelinha. Bora lá? Olha, a Pró vai fazer nesse papel grande, que é para vocês daí prestarem bem atenção, porque no pequenininho pode ser que não dê para ver o dedinho da Pró trabalhando. Então vamos lá. Esse trabalho é um origami. É uma dobradura, né, de papel que os japoneses usam, né, para fazer arte. Então nós vamos dobrar dessa forma, tornar a dobrar aqui, ajeitando sempre as pontinhas para ficar certinha uma com a outra, para depois marcar com o dedinho aqui. Aqui no da Pro sobrou um pedacinho de papel, porque esse papel aqui ele dá uma escorregadinha na hora que a gente dobra. Mas não tem problema não, a gente tira esse pedacinho. Pronto. Agora ele ficou certinho. Então a gente já dobrou dessa forma, dessa, tá vendo aí como fica? Agora a gente vai dobrar no meio. Assim. Aperte o dedinho. Ficou assim. No meio de novo. Ficou assim. Então, a gente vai precisar dessa parte aqui, ó, desse quadrado. Tá vendo aqui um quadrado? A gente vai precisar cortar até quase a metade esse pedacinho aqui, ó. Nos quatro lados, quase a metade, viu? Ó, assim. Pronto. Mais um pouquinho mais. A gente vai fazer a mesma coisa no outro papel. São duas estrelas que vão se cruzar aqui para fazer essa estrela guia. Tirar de novo esse pedacinho que daqui também veio. Uma vez, agora sim. Assim de novo. E cortar os cantinhos, né? Até a metade. Até a metade da dobradura. Até a metade.
Pronto. Ficou assim, ó. Cortado de todos os lados. Agora, a gente vai dobrar essa ponta aqui até chegar nessa dobradura do meio do papel. Assim. Tá vendo? Vamos dobrar o de cá também. Até chegar no meio do risco que fica marcado no papel. De novo. Nas quatro pontas, que vão ser as pontas da estrela. Desse lado. Do outro lado, uns quatro quadrados. Entenderam direitinho? Assim. Dobrei, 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 porque a gente quer, ó, a estrela. Agora, a Pró vai pegar essa cola branca, pode ser essa cola da escola mesmo, viu? Cola escolar. Porque esse papel dourado, ele pega a cola branca, nessa parte branca aqui ele pega. Então a gente vai passar nessa parte dourada. Tá vendo aí? Não é muita cola, é pouca cola, mas tem que espalhar direitinho para não ficar nada sem colar. Aí a gente vai pegar essa parte daqui. Botar em cima dessa que a Pró botou cola. Tá vendo? Traz de lá para cá, em cima desta que foi colocado cola. Aí ela vai ficar assim, ó, a ponta da estrela. Tá vendo? De novo, passa a cola aqui. Bem passadinha. Pouca cola, mas bem espalhada. A parte do branco vai em cima da parte dourada. Bota o dedinho por dentro, viu? Pra arrumar direitinho. Aquele pedacinho passando tá me atrapalhando. Mas a gente tira aí, porque ele não vai ficar aqui. Né? Já tá formando essa estrela, ó, que linda. De novo aqui. Pega a parte branca em cima da dourada. Três pontinhas já. Agora a última dessa primeira etapa. De novo a cola. A proposta assim, a cola, tá vendo? E pega essa parte branca e bota por cima da dourada. Vendo? Pronto. A gente já fez a primeira parte da estrela dourada. Agora vamos fazer de novo na mesma, na outra folha. A mesma coisa. Dobrar para poder marcar. Porque aí depois a gente, quando vai colar, a gente já segue por essa marcação que a gente fez. É muito gostoso fazer essa estrela, eu adoro. Dá para fazer um monte de estrelinha pequenininha para enfeitar a árvore de Natal, né?
Quem aí tá fazendo estrela, é só pegar um papel aí quadrado que já vai dar tempo, de fazer junto com a Pro. Né? Agora passa a colinha aqui. Aí vocês podem fazer, dar de presente pra Dinda, pra vovó, pra Pro. Aprender direitinho. Quem sabe a Pro não sabe fazer, vocês ensinam, né? Olha, Pro, aprendi a fazer essa estrelinha com a Pro Veroca. A senhora sabe fazer, Pro? Quer aprender ou ensino? Porque é facinho de ensinar para a Pro, viu? Mas a Pro também assiste. Ela também vai aprender, né? Aqui, ó, de novo. Colando as pontinhas. Saiu uma estrela grande. Parecendo aquela do céu da história, né? Grande e brilhante. De novo aqui. Pronto. Já fizemos as duas partes da estrela. Agora, a Pro Veroca vai usar essa cola de silicone que a mamãe deve ter em casa, porque essa parte aqui, parte branca com dourado, ela cola com a cola branca, entendeu? Agora, o dourado com dourado fica mais difícil de colar com a cola branca, ela demora. Não é que ela não cola, ela cola, mas ela demora um pouquinho. Então, a Pro vai passar essa daqui, de silicone. Ah, mas antes tenho que botar uma cordinha, né, para pendurar. Para pendurar a estrela. Pronto, já achei. Aí nós vamos pegar uma cordinha, dar um nozinho, mas antes vamos colar a cordinha para depois colar a estrelinha, quer ver? Assim. Aí a gente pega essa colinha, bota aqui dentro da parte branca. Coloca o cordãozinho aqui dentro. Procura ajeitar nessa partezinha aqui, ó. Que onde encontram as duas pontas. Aí a gente bota essa colinha, espera um pouquinho. E agora a gente vai passar na estrela. Assim. Passa aqui nas quatro partes da estrela. E aonde a gente vai colar outra? Aonde não tem ponta, viu? Aqui onde não tem ponta, é que a gente vai botar a ponta da estrela. Tá vendo? Assim. Aí a gente vai ajeitando, olhando se não tem nenhum buraquinho por aqui. Não tem, não. E aí a gente espera um pouquinho, né? Para essa colinha secar, ela é instantânea, mas é uma instantânea meio demoradinha. Aí a gente fez a estrela e a gente vai pendurar onde a gente quiser. Na porta, na árvore. Gostaram? Ficou linda a nossa estrela de Natal? Bora fazer em casa? Então, pronto, meus amores. Um feliz Natal. Espero que vocês tenham gostado, que vocês enfeitem bem bonitinha a casa de vocês e que vocês tenham um grande Natal.
um feliz Natal, cheio de amor, cheio de paz, igual o Natal do Menino Jesus. Simples, com poucas pessoas, mas cheio de muito amor, muito amor, muito amor. Beijo da Prova Heroca. Plim, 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 plim. Preparados? Pegou sua canetinha? Então vamos dançar com a estrelinha. Naquela noite eu vi um plim, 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 uma estrelinha que pulou do trampolim. Naquela noite eu vi um plim, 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 uma estrelinha mergulhou no meu jardim. Batia forte meu coração, peguei a estrela com a mão e ela cochichou pra mim que era meu anjo querubim. Plim, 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 era meu anjo querubim. Plim, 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 era meu anjo querubim. Uma estrelinha que pulou do trampolim. Naquela noite eu vi um trampolim. A estrelinha mergulhou no meu jardim. Batia forte meu coração, peguei a estrela com a mão e ela cochichou pra mim que era meu anjo querubim. Era meu anjo querubim. Era meu anjo querubim. Naquela noite eu vi um plim-plim-plim-plim, uma estrelinha que pulou o trampolim. Naquela noite eu vi um plim-plim-plim-plim, a estrelinha mergulhou no meu jardim.